Boa noite, pessoal. Segunda-feira, 28 de março de 2022. É o primeiro trimestre chegando ao fim. Eu dou as boas-vindas para você que vem aqui nessa live, justamente o dia que não é o dia do fico, é o dia do renuncio. Pela primeira vez na história do Rio Grande do Sul, um governador renuncia ao mandato não para concorrer a um cargo eletivo, que poderia, então, se justificar, mas para se colocar na condição de participante do pleito nacional, ou quem sabe até aqui no Estado, quem sabe num outro cargo, isso ainda vamos ver. O certo é que Eduardo Leite renunciou hoje. Então, nós estamos fazendo essa live, não tem como não tratar desse assunto. Sou deputado estadual e é para isso que nós estamos aqui. Daqui a pouquinho entra aqui comigo o Glauber Lima, além de comentarmos sobre a renúncia do governador, nós também vamos tirar do Glauber, que é professor, ex-prefeito e faz muitas análises qualificadíssimas das pesquisas eleitorais, então vamos aproveitar ao máximo a participação dele. Antes de começar, pessoal, nós vamos daqui a pouquinho colocar um vídeo aqui da renúncia do governador. Antes de começar, eu peço para você se inscreva no nosso canal do YouTube. Ah, não quero seguir ninguém no Instagram, no Twitter, no Face. Tá bem, mas no YouTube eu peço para você se inscrever. E além de se inscrever, que é muito simples, né? Vai lá e está escrito ali, inscreva-se. Clica em cima, já está inscrito. Clica no sininho para receber notificação e compartilhe, pedindo que outras pessoas também venham a aderir ao nosso canal do YouTube. É bem importante para você que é companheiro, companheira dos mesmos projetos, para nós fazermos chegar mais longe a nossa voz, certo? Eu estou em casa, então vou fechar aqui, porque tem um barulhinho vindo da sala, normal, né? Então, insisto, gente, vamos fazer o credenciamento aí na nossa página do YouTube, tá? É, já temos aqui o Marlos, que está de aniversário hoje. Marlos, um abração para ti, meu camarada. O Marlos diz assim: Eduardo Leite pulou da barca, agora vai conspirar para derrubar a candidatura do Dória a presidente. Grande abraço. Quem mais que está conosco? Muito obrigado, tá, pela participação aqui, uma galera muito boa. E daqui a pouquinho eu já falo sobre a CPI, tá, Jackson? Grande abraço, grande abraço. O André Lima da Silva, Maria Inês Lauksen, o Clayton Renan de Godoy. Isso aí, vão chegando, galera, que eu vou lendo o nome aqui. Se tem pergunta, se tem informação para passar, uma sugestão, uma crítica, tá? É muito legal. O Alceu Suzano, quem mais? O Paulo Roberto. Grande Glauber Lima, seja bem-vindo. Tudo bem, Glauber? Boa noite, Jefferson. É. Tudo bem contigo? Tudo. Estava lá no YouTube e não vi que eu estava no ar já. Eu estou sentindo, meu camarada Glauber Lima, tu tá bastante abatido hoje, parece que se impactou com a renúncia do governador. É uma vergonha, né? Que loucura, gente. Eu nunca tinha visto um troço desse. O cara, se fosse para ser candidato à presidência da República, bom, tu dá uns, né, cai para cima, como se diz. Mas o sujeito tá renunciando para tentar derrubar o seu colega de partido que lhe venceu na prévia interna. Então, esse é o nível do governador Eduardo Leite, que com pompa e circunstância... Vamos ver um trechinho da fala dele, Eduardo. Eduardo é nosso jornalista, Eduardo Silveira, que está nos bastidores aqui. Atendo o que a legislação eleitoral me exige de apresentar, então, que irei renunciar ao mandato de governador para que possa
estar na política, atuando nessa eleição que é decisiva, que é crítica, que é a mais importante da história recente do nosso país, buscando dar toda a colaboração que eu puder para ajudar o país a encontrar uma alternativa que não significa a tentativa de eliminar um adversário tratando como inimigo, que não declare guerra internamente no país. E vi essa declaração no final de semana do presidente da República falando sobre inimigos internos, numa declaração de guerra para dentro do país, que é tudo que nós não precisamos. Que curioso, né? Ele está surpreso que o Bolsonaro considera inimigos adversários políticos. É uma novidade que ele soube agora, né? Final de semana. Agora, é um sujeito inconfiável, né? Ele vai trair, ou vai tentar trair, o candidato do seu próprio partido, escolhido legitimamente, e vai deixar o Rio Grande quebrado, né? Ele está saltando fora porque ele sabe o que ele fez com o Rio Grande, com as suas privatizações, agora com o regime de recuperação fiscal, Jefferson, imagina, ele vai deixar o Rio Grande que nem o Brito deixou para o Olívio, é um caco. Essa gente aí não tem nenhum compromisso com o serviço público. E uma coisa, né, Glauber, uma coisa que o pessoal tem que se ligar, né, gente? Muito obrigado pela audiência, que está maravilhosa a audiência, tanto do Face quanto do YouTube. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, tá? Vou insistir aqui. Nós queremos chegar, Glauber, no mínimo a 5 mil inscritos aí nos próximos 20 dias. Nós temos, eu acho, por volta de 3 mil, então nos ajuda aí. Mas o governador, o que ele está fazendo com esse gesto de hoje, né? Todos nós acompanhamos atentamente a sua gestão aqui no Estado. Ele vendeu tudo o que podia, tirou os direitos dos servidores, ele se omitiu nas horas que mais tinha que ter política pública, como, por exemplo, durante a pandemia, nós aprovamos na Assembleia um projeto de lei, Glauber, que agora é lei de auxílio emergencial gaúcho. Ele tentou concorrer com o Bolsonaro para ter um auxílio local. Nós achamos que era justo, porque o valor era muito baixo, muitas pessoas tinham ficado fora do auxílio emergencial, como era o caso dos pequenos agricultores. Aprovamos e ele não executou, assim como não mandou um pila para socorro da agricultura agora em plena estiagem. Mas daí, veja, ele faz um governo que é só de propaganda, ele agrada a nata rio-grandense, a elite rio-grandense, que patrocina, sobretudo, o grande conglomerado de comunicação, que é o Grupo RBS. Esses passam para o Brasil uma ideia de que aqui está uma maravilha, como venderam há mais de 20 anos atrás a ideia de que, na época, o Brito estava vendendo tudo e tudo estava uma maravilha. Então, ele tem uma propaganda ao seu favor de quem não conhece a fundo a gestão, que agora, durante o debate pré-eleitoral, começa a aparecer com mais evidência de que é uma canoa furada. Só que daí ele não está aqui. Inclusive, dia 1º de abril, o CEPER Sindicato marcou um grande ato, que é o dia da mentira, seria o dia do Eduardo Leite. O cara não está mais no Rio Grande do Sul. Ele deixa o abacaxi nas mãos do vice-governador, o delegado Ranolfo, que ele diz que vai ser candidato a governador, porém, até ontem, eles estavam negociando a hipótese de ir para outro partido, que é o PSD. Só não foram, o Leite só não foi para o PSD, porque o Kassab, isso se tornou público, né, em todo o país, não garantiu que ia repassar para ele todo o dinheiro da campanha que ele gostaria de ter. Olha o nível do negócio. E, por outro lado, ele também percebeu que uma parcela significativa do PSD ela quer votar no Lula. O próprio Kassab não esconde a simpatia pela candidatura do Lula. Então, o Leite
perante essa negativa, ele vai pelo lado mais tortuoso ainda. Porque, para mim, mudar de partido, esse troço assim, é chinelagem, né? Vamos falar direto aqui. Agora, tu ficar no teu partido, desde que derrubem o teu candidato que foi democraticamente eleito, podemos discordar, criticar o Dória, mas o cara ganhou a prévia. Aliás, Edu, se tu tiver para colocar aqui o Twitter do Fernando Henrique Cardoso na tela, que eu achei magnífico hoje, né? É a palavra de um tucano, que é o mais histórico dos tucanos no Brasil, se pronunciando sobre isso que aconteceu. Então, ele já vai colocar. Mas, Glauber, eu depois desse assunto do governador, eu quero que tu comentes, como tens comentado com muita propriedade, sobre as pesquisas em nível nacional, como é que a gente vê esse quadro agora, se o Dória realmente não tem chance, o Leite derrubando o Dória tem alguma chance, não tem a chamada terceira via. Né? Perfeito. Mas tu que és professor, sabe melhor ainda do que eu, que o Eduardo Leite, ele fez o dever de casa da elite. Tá? Vamos ver aqui o que o Fernando Henrique Cardoso falou. Ó, as prévias do PSDB foram realizadas democraticamente. Assim sendo, penso que devem ser respeitadas. Fernando Henrique Cardoso. Mais uma vez, as prévias do PSDB foram realizadas democraticamente. Assim sendo, penso que devem ser respeitadas. Então, tu imagina, né, Glauber, nós que já tivemos prévias dentro do PT, tu imagina o candidato derrotado, ele dizendo, olha, eu só fico se tirarem o outro que ganhou, é pior do que o menino dono da bola, né? Glauber, eu quero ler aqui umas mensagens. Olha só, o Arnaldo Dutra, nosso grande companheiro, ex-presidente da Corsan. No discurso de hoje, eu estou lendo o YouTube agora, tá, gente? Discurso de hoje, à tarde, Eduardo Leite se coloca como um menino isento que, com ideias milagrosas, vai salvar o país. Em nenhum momento faz qualquer menção ao seu apoio à eleição do Bolsonaro. É aquilo que nós falamos no início. Ele se surpreendeu no final de semana que o Bolsonaro chamou de inimigo quem é adversário político. Olha, vamos. O Wilson de Oliveira, já vai tarde esse péssimo governador. Concordo contigo, Wilson. Noris Madruga, graças a Deus, Dudu, se foi. A Inês Terezinha Villers, grande Inês, um beijo, Inês. Enquanto a educação não for prioridade, não há desenvolvimento. E jamais será prioridade para os governos de direita. Nós estamos vendo isso, Inês. Tá? Um abração para o Mário, para toda a família. O Marco Pizzerti, Livramento, acompanhando a live. Minicraft vai com Deus, Duda Leite. Corsan vive, Suzep vive, Rio Grande respira. Que legal.